Não, tio, tem que dar pra filmar os caras lá. Larissa, vê se dá pra filmar o cara lá. Na frente, né? Se o cabeção aqui vazasse, né? Esta é Goiânia. É. O tia T veio pra cá. Tinha que mostrar que é cara da vida. Esse cara afundou. Tá feio o negócio. Ó, você tá achando que é um rio, mas não é um rio, é uma rua, viu? O carro ali, Tem gente pescando, mas é uma rua. ali atrás. Oi. Ó, a caminhonete vai, agora vai, tio. Pelo menos não vai. Essa caminhonete rebaixada, o cara é doido. Ah, já parou. Que povo burro. Uma abaixura da caminhonete. Tio, eu queria ver se o carro desse Aí, corte é mais baixo que conseguiu. nosso carro, ó. Não, o cara desse corte tá longe, olha lá ele lá. Não, você não foi Tem um não. carro parado ali. Ó, da caminhonete. Ele tá tentando ultrapassar alguém. Só que o daqui não tá querendo sair do meio da rua, não. E o ônibus vai vir? Eu quero ver o ônibus, olha lá, tio. Será que ele vem? Onde passa? Eu acho que o ônibus também passa, pesado. Ele vai boiar um pouquinho. Tá vindo, vamos ver, né? Só a filhinha. Esse outro ali vai eu bater. acho que ele vai tentar. A caminhonete vai. Não, se tivesse caminhonete dessa também, você acha que não? Ah, o outro aqui voltou pra trás. Ah, voltando, Olha, garoto. deu lá da frente, velho. Porque não tem jeito, né? Nossa, aí. Ah, o cara da caminhonete tá vazando fora. Ele pode, mas não podemos. Não podemos ficar aqui. Eita, lá o jeito que tá vindo lá. Dá um zoom. Não. Dá zoom. Não vai vir, não. Aí tem que zoom. Nossa, lá? Nossa, é lá em cima do capô do Vectra, a água. Meu Deus, o que virou isso aqui? Vamos dar uma resinha, gente. Senão agora nós vai entrar Não, vamos ter que esperar. Tá dando até onda ali. Olha lá, encobriu o carro. Eita, meu Deus. Te liga pra... O outro deu ré que aquele ali fudeu. Liga pra Anguera. Não fala fudeu não, que isso aqui vai para o YouTube. Liga pra TV Anguera aí pra ver se foi. Ixi, agora a chuva tá vindo mais forte. Vamos lá. Que é isso, moço? O trem vai cobrir o carro lá. Vou ter que ir lá socorrer. Olha o motoqueiro. Lá vai. Oh, ficou. Ei, mulher, vai molhar as pezinhas. Ficou falando de carro. Não pode virar não. Não, ela tinha que filmar aquele outro lá, o Da tipo, estrada tempo. tá saindo com o espaçal. Vai. Olha a água. Ó, é o ônibus, ó. O Peraí. ônibus. Essa aí vai na água. Lá vai o doido. Não, 11 passa, né? Vamos ver. Passa, hein? Ele vai estar lá, tio. Lá tá mais fundo. Nossa, você já tá boiando. E Você já parou. tá boiando, moço. Ficou, né? Tá indo, devagarzinho, mas tá indo. Não, não podia ter tragado um carona, Que né? tá vindo outro ônibus. É, Todo mundo conseguiu. voltando pra trás, dando uma resinha. É, vamos voltar, né? Tá um pouco impossível. É isso, encerrando nossas participações especiais aqui. Não vai ter jeito de passar. Beleza.